Pessoal, tudo jóia? Apresentar para vocês mais um upgrade, dessa vez no novo Jeep Renegade, versão turbo. Esse carro originalmente ele vem com 4 alto-falantes 6x9 nas 4 portas. No painel ele vem com esses mid-range. Esse carro ele tem como característica o sistema de som original com bastante grave e médio grave aí, porém é um som um pouco embolado. Falta definição, falta agudo. Esses mid-range, eles não funcionam igual um tweeter, então eles deixam a desejar aí na parte de agudo. Fizemos substituição pelos kits da Blan, linha Express, 6 polegadas na frente e 6 polegadas atrás. O motivo da instalação dos alto-falantes de 6 polegadas foi justamente pensando no futuro. No futuro aí, um ano e meio, o cliente vai vender o carro, faz a retirada dos alto-falantes de 6 polegadas, independente do próximo modelo de carro que o cliente comprar, a gente consegue fazer a instalação aí dos alto-falantes de 6 polegadas. Nós temos também o kit duas vias e os coaxiais na versão 6x9, só que aí fica limitado a alguns modelos de carro, não é essa a intenção. Isso prova também a dinâmica e como o alto-falante é bom, como o kit é bom. A gente conseguiu aí um resultado muito superior ao setup original, ao sistema de som original, com alto-falante com uma polegada menor. Fizemos a substituição do alto-falante de 6x9 por um alto-falante de 6 polegadas e mesmo assim a gente tem um som muito mais harmônico, muito mais equilibrado e muito mais gostoso de escutar. Toda instalação com garantia permanente. Nesse carro aqui, o projeto a gente consegue executar em meio período, substituição dos alto-falantes. Resultado é bem legal, pessoal. Fica um resultado bem interessante e gostoso de escutar. Já fizemos alguns upgrades, estou gravando aqui esse por conta da demanda. A gente tem muita demanda aí de Jeep Renegade fazendo esse tipo de upgrade. Fica muito gostoso de escutar. É um upgrade bem válido. Aqui nós temos volume e equilíbrio, som extremamente gostoso, forte, prazeroso de escutar, ao contrário do que muita gente pensa na substituição de um alto-falante de 6x9 por um alto-falante menor. Aqui a gente não teve perda de grave nem de médio grave, pelo contrário, os alto-falantes da Blan com a sensibilidade altíssima, impedância de 2 ohms, eles trazem aí um som muito mais quente, um som muito mais forte. Por mais que tenha uma dimensão de cone menor, a gente tem um desempenho superior. E pensando também na versatilidade, no futuro vai vender o carro, a gente consegue aí sem sombra de dúvida fazer a remoção dos kits duas vias e dos coaxiais e fazer a instalação em outro carro. Certo, pessoal? Dúvidas, curiosidades, só me chamar. Forte abraço, até o próximo.